Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Laudate Dominum in Sanctis Eius. Louvai o Senhor em seus santos, nos diz o Salmo 150, na Vulgata. Esse versículo da Sagrada Escritura descreve com precisão a natureza da veneração prestada aos santos pelos católicos desde os primeiros séculos. Ao venerar os santos, glorificamos a Deus, louvamos a Deus em seus santos. É bem conhecida a objeção dos protestantes ao culto prestado aos santos. Em geral, quanto mais ignorante um protestante, mais virulento será seu ataque ao culto dos santos. A heresia protestante diz que o culto dos santos não pode se realizar por três motivos, basicamente. O primeiro desses motivos consistiria no fato de que o culto dos santos se contrapõe à realidade de que Nosso Senhor é o único mediador. Com efeito, São Paulo, na sua primeira epístola a Timóteo, afirma: há um só Deus e só há um mediador entre Deus e os homens, que é Jesus Cristo, homem, que deu a si mesmo para a redenção de todos. Há um só Deus e um só mediador. Então não resta dúvida que São Paulo estabelece Nosso Senhor como único mediador. Ele faz isso então nos versículos 5 e 6 do capítulo 2 da primeira epístola a Timóteo. Mas nos versículos precedentes, de 1 a 3, mesmo São Paulo escreve: eu te rogo, pois, Timóteo, antes de tudo, que se façam súplicas, orações, petições, ações de graças por todos os homens. E acrescenta: isto é bom e agradável diante de Deus, nosso Salvador, que quer que todos os homens se salvem e que cheguem a ter o conhecimento da verdade. Então, São Paulo recomenda a Timóteo que interceda por todos e diz que essa intercessão é agradável diante de Deus. Estaria então São Paulo, o grande apóstolo, em contradição, ordenando a Timóteo que reze pelos outros, ao mesmo tempo em que diz que há um só mediador? É claro que não. Nosso Senhor é o único mediador de redenção. Ele é o único que nos redime e nos salva. Isso não impede que haja mediadores de intercessão, que com suas orações pedem para que Cristo nos aplique os frutos da sua redenção. Portanto, Nosso Senhor é o único mediador de redenção, só Ele nos salva. Mas Ele estabeleceu mediadores de intercessão subordinados a Ele. E há exemplos ainda no Antigo Testamento de homens intercedendo por outros, como é o caso de Jó, por exemplo, que intercede pelos seus amigos. É possível, então, haver mediadores de intercessão sem que Nosso Senhor deixe de ser o único mediador da redenção. Mas os protestantes dizem, eis a segunda objeção, que os santos do céu não tomam conhecimento de nossas orações, não podendo assim nos ajudar. Isso é, evidentemente, falso. Claro que os santos conhecem as nossas orações, pois veem tudo, conhecem tudo em Deus, no Verbo Divino. Eles conhecem nossas orações, ainda que sejam orações meramente internas, sem nada exterior. Os santos no céu têm uma caridade perfeita, inflamada, um amor perfeito por Deus e pelo próximo. Eles querem o bem do próximo e querem agir para o bem do próximo. Seria um contrassenso se no momento em que mais são movidos pela caridade, se no momento em que mais querem, podem ajudar o próximo, os santos não pudessem auxiliar aqueles que mais precisam, que somos nós. Portanto, os santos do céu, ao verem Deus face a face, conhecem também os nossos pedidos e nos ajudam, movidos pela caridade perfeita que possuem para conosco. Finalmente, a terceira objeção, dizem os protestantes, que Deus é tão bom que não precisa de intercessores para nos dar o que necessitamos.
estritamente falando, é óbvio que não haveria necessidade absoluta de intercessores. Todavia, Deus é tão bom que quis que tivéssemos intercessores e modelos para o nosso próprio bem, para que pudéssemos pedir as coisas com maior confiança, sabendo que os santos, estando mais próximos de Deus, podem nos obter com maior facilidade aquilo que podemos obter com dificuldade. De Santo Agostinho, que Deus deixa de conceder muitas coisas se não houver a intervenção de um advogado, de um mediador digno. E vemos isso na Sagrada Escritura, com os amigos de Jó, que acabei de citar, e com Abimeleque, ou no tempo de Abraão. Deus só perdoa os pecados dos primeiros pela intercessão de Jó. Só perdoa Abimeleque pela intercessão de Abraão. Vale também destacar que Cristo enalteceu a fé do centurião com grandes elogios, apesar do centurião ter enviado ao Salvador os anciãos dos judeus em vez de ir pessoalmente. Ele enviou os anciãos dos judeus, crendo que seria mais agradável a nosso Senhor Jesus Cristo. Ele enviou os anciãos dos judeus para que pedisse ao Senhor a cura de um servo doente. O Senhor elogiou enormemente a fé do centurião. Então, recorrer aos santos não é falta de fé, nem falta de confiança. Deus é também tão bom que faz os santos cooperarem de modo especial na salvação das almas pela intercessão deles. Então, Nosso Senhor eleva os santos em sua bondade e faz com que eles cooperem na obra da salvação. A invocação dos santos é lícita e boa. Ela está incluída, essa invocação, no culto de idolia que é devido aos santos, que conseguem conhecer internamente e externamente a excelência dos santos com relação às virtudes sobrenaturais, com relação à união íntima deles com Deus. Esse reconhecimento dessa excelência vai acompanhado de certa submissão a eles. Não se trata, portanto, de culto, de latria, de adoração, que é devido somente a Deus, que seria um pecado abominável. Ao venerarmos os santos, louvamos e veneramos a obra de Deus neles, louvamos a graça divina que atuou de modo particular e excelente neles. Ao elogiar a obra de um artista, estamos elogiando também, principalmente, o artista que é a causa da obra. Ao venerar os santos, ao honrá-los, ao reconhecer a excelência deles, louvamos verdadeiramente a Deus em seus santos, como nos diz o Salmo. Veneramos os santos, louvando suas excelências, celebrando as festas deles, fazendo obras de caridade ou de mortificação em honra deles, expondo e venerando as imagens e relíquias deles. Veneramos os santos também, imitando os exemplos deles. E como eles são imitadores de Cristo, ao imitar os santos, imitamos o próprio Cristo. É o que diz São Paulo na primeira epístola aos Coríntios: sede meus imitadores, como eu sou imitador de Cristo. Mas para imitá-los, é preciso ler a vida dos santos, é preciso conhecer a vida extraordinária e excelente dos santos. O exemplo deles nos faz muito bem, pois de fato são o Evangelho colocado em prática por pessoas como nós. A vida dos santos não é somente para ser admirada como algo longínquo e inatingível. Não, é também para ser imitada. Então, imitada naquilo que tem de extraordinário, os milagres, os dons extraordinários, etc., mas no essencial, na conversão a Deus, na união profunda a Ele. Então, veneramos os santos, celebrando as festas deles, fazendo obras de caridade ou de mortificação em honra deles, expondo e venerando as imagens e relíquias deles, imitando-os, veneramos os santos, pedindo a intercessão deles. Claro. Então, vimos que entre os meios de honrar os santos está a veneração de imagens e relíquias. Relíquia quer dizer resto.
As relíquias são um pedaço do corpo de um santo, um pedaço do corpo de um santo, da carne, do osso, uma relíquia de primeira classe. Nós temos várias aqui. Então, a relíquia pode ser algum objeto que pertenceu ao santo, uma relíquia de segunda classe, ou ainda a relíquia pode ser alguma coisa que tocou uma relíquia de primeira classe. Então, a carne, o osso do santo, teremos uma relíquia de terceira classe. Ao venerar as relíquias de um santo, veneramos, antes de tudo, a pessoa do santo, e também aquele corpo que foi templo do Espírito Santo, membro vivo de Cristo, o corpo que, junto com a alma, praticou tantas virtudes em grau heróico. Veneramos o corpo que vai ressurgir glorioso um dia. Nós vemos na Sagrada Escritura como a fímbria do vestido de nosso Senhor opera prodígios. Nós vemos como a sombra de São Pedro cura os doentes. E vemos que lenços e aventais tocados por São Paulo afugentam os espíritos malignos e curam doenças. Vemos isso nos Atos dos Apóstolos. Então, as relíquias dos santos são também um sacramental. Então, grande deve ser a nossa veneração pelas relíquias dos santos, imitadores de nosso Senhor. Relíquias que nos remetem aos santos, que são, como disse, sacramentais, podem nos conceder graças particulares. As imagens dos santos também podem e devem ser veneradas. As imagens de Cristo, da Santíssima Virgem e de outros santos se devem ter e conservar especialmente nos templos, e se lhes deve tributar a devida honra e veneração. Não porque se creia que há nelas alguma divindade ou virtude pelas quais devam ser honradas, nem porque se lhes deva pedir alguma coisa ou depositar nelas, em si mesmas, alguma confiança, como outrora os gentios que punham suas esperanças nos ídolos. Mas devemos venerá-las porque veneração tributada às imagens se refere aos protótipos, aos originais que elas representam. De sorte que nas imagens que osculamos, diante das quais nos descobrimos e ajoelhamos, adoramos Cristo e veneramos os santos representados nas imagens. Assim ensina o Concílio de Trento. A proibição de fazer imagens no Antigo Testamento não é mais válida. O risco de idolatria que existia para os judeus, odiados, pagãos idólatras, adoradores de imagens, já não existe. E mesmo no Antigo Testamento, vemos Deus abrir algumas exceções para a proibição de imagens. Pois Ele ordena que se façam querubins na Arca da Aliança, e manda que Moisés faça uma serpente de bronze no deserto. Serpente de bronze, que é uma prefiguração de Cristo. Uma serpente de bronze para que os judeus não perecessem pelas picadas das serpentes do deserto, que Deus havia enviado em punição pela dureza do coração dos judeus. Portanto, o culto às imagens se dirige ao original na medida em que eles estão unidos a nosso Senhor Jesus Cristo. O culto aos santos, às relíquias e imagens está de pleno acordo com a obra da salvação e com a nossa natureza humana. Nossa natureza humana, porque somos seres sociais, vivemos em uma sociedade. A Igreja é uma sociedade instituída por Cristo. Nada mais natural que uns membros da sociedade prestem auxílio a outros. Nada mais natural, portanto, os membros da Igreja no céu, socorra os membros da Igreja militante, que somos nós. E nada mais natural que peçamos a ajuda deles. Nós somos corpo e alma. Nós precisamos de coisas sensíveis que ajudem nossa inteligência e nossa vontade a se elevar às coisas espirituais. Os sacramentos são sinais sensíveis da graça. As cerimônias da Igreja são coisas sensíveis, visíveis. A Igreja é uma sociedade visível, com um chefe visível, etc.
As imagens e relíquias nos ajudam muitíssimo a manter a nossa concentração na nossa oração. Elas nos ajudam a considerar o exemplo e as virtudes de Cristo, de Nossa Senhora e dos santos. Tirar as imagens das igrejas prejudica a vida de oração, diminui o recurso aos santos, nos priva de muitas graças. É um fato, muitas igrejas, as igrejas novas, as igrejas depois do concílio, se desfizeram de muitas imagens, que prejudica a oração. O que corrobora tudo isso é o fato do próprio Deus ter se encarnado. Nossa religião não é uma religião de anjos, mas uma religião fundada por Deus para nós, homens, feitos de corpo e alma. As duas coisas, corpo e alma, devem estar unidas, mas devidamente ordenadas, sendo a alma a principal parte de nosso ser. Um culto aos santos de tradição apostólica nos faz venerar os santos como amigos de Deus, nos faz venerar os santos pelos dons que receberam de Deus. O culto dos santos nos traz grandes benefícios, pois nos ajudam a obter graças que sozinhos não conseguiríamos. E os santos nos dão um exemplo concreto, prático, de vida em conformidade com Cristo. Grandes benefícios nos trazem também, como vimos, o culto, a veneração das relíquias e das imagens. Recorramos, portanto, aos santos, peçamos a eles que nos ajudem a alcançar o céu onde já se encontra, em toda essa multidão que nós lemos, que nós acabamos de ver, de ouvir no Evangelho. Laudate Domino in Sanctis Eius. Louvai o Senhor em seus santos. Que Ele se digna interceder por nós no céu, nós celebramos a memória deles na terra. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.